Oi, gente! Bom dia, vocês estão aí? Tá todo mundo aí? Bom dia, que saudade de vocês! Ei, meu Deus do céu, hein? Quanto tempo, tudo bem? Bom dia! Vai compartilhando aí a live, o Padre Cido já tá aí esperando vocês, já nos aguardando para chamá-lo para começar a nossa live especial aqui de Corpus Christi. Padre Cido tá em casa, tá quietinho, né, Padre Cido? Mas estamos juntos aqui fazendo essa live com vocês. Então vai compartilhando a live aí, vai chamando todo mundo e eu vou já chamar o Padre Cido. Bom dia, Padre Cido! Bom dia, Patrícia! Bom É, dia! que saudade, meu Estamos aqui, Patrícia. De vez em quando dá uma apagada, é normal ou não? Deus! Apagada onde? Agora No apagou aqui, meu. Mas um abraço para esse povo querido. E Ei, que que bom bom! estar aqui para conversar com vocês sobre a grande celebração de hoje, a É festa do isso Corpus aí. Christi. Não É é, Patrícia? verdade. É verdade, Padre. Lembrando que assim, a cidade de São Paulo está é feriado, mas um monte de cidades aí não é feriado. E a gente está triste, né, Padre? Porque esse ano não vai ter tapete, né? A gente Ele gosta vai tanto de começar ver. lembrando isso, é verdade. É. Mas não tem problema, vamos refletir um pouquinho aqui, né? Verdade. Padre Cida, eu só vou falar aqui o nome de algumas pessoas que já chegaram para a gente dar bom dia, que é o Alex Siqueira, a Benedita Santos já chegou também, bom dia, a Josefa Leonel, bom dia, abençoado por Deus, é verdade, dia lindo. Também a Israelita Lins, bom dia, a Sulamita também, bom dia. A Maria Aparecida, Lima, e também a Maria Almeida já está aqui com a gente, Padre Cid. A Leopoldina também já chegou. Bom dia, Leila Maria também chegou. Bom dia, gente. Que legal! Posso começar? Manda aí, Padre Cid. Estamos aqui Oh, ouvindo. gente amada, que bom estar aqui com vocês. Me convidaram para fazer essa live com vocês, refletindo um pouco sobre o significado desta festa. Vocês já sabem, a Patrícia já adiantou, não fosse a pandemia. Hoje nossas comunidades estariam agitadas, estariam se preparando, enfeitando a igreja. Nós, da Arquidiocese de São Paulo, já estaríamos neste momento lá na Praça da Sé, participando da missa, e depois iríamos em procissão até a Santa Ifigênia. Mas não foi possível. Não foi possível nem celebrarmos na nossa casa, não é? Nas nossas comunidades. Não foi nem isso possível. Que pena. Mas nós estamos aqui pensando o seguinte: o mundo pode ter celebrado como feriado uns dias atrás, mas para nós hoje é dia santo de guarda. Dia importante, não é? Se fosse, não fosse a pandemia, desde a minha infância, e muitos que estão me ouvindo hoje sabem disso, nós estaríamos fazendo tapetes de flores, com símbolos eucarísticos nas ruas. Nós estaríamos, que mais? Estaríamos colocando tecidos bonitos de nossas janelas, tudo para o rei passar. Mas hoje, neste Corpus Christi de 2020, nossa celebração vai ser diferente. Não tem importância. Estamos celebrando a presença real de Jesus na Eucaristia, numa celebração que é, ao mesmo tempo, uma confirmação da nossa fé, uma certeza que todos nós temos no coração, e o grande amor de Jesus por nós, que se deu a nós no sacramento da Eucaristia. Isso é maravilhoso, não é? A história do Corpus Christi é muito simpática, é muito bonita. Lá pelo século XIII da nossa era cristã,
Uma freirinha monja de Santo Agostinho teve umas visões e foi se confessar com o seu confessor, que era também um monge agostiniano. Olha só. E ela dizia que tinha tido um sonho interessante em que ela viu a lua, grande lua cheia, mas que parecia um queijo em que faltava um pedaço naquele queijo, a lua com aquele pedaço escuro. E Jesus teria dito a ela, dizendo: esta é o que falta no calendário cristão para celebrar a minha presença no sacramento da Eucaristia. Ela confessou isso para o seu confessor, que depois veio a ser o Papa Urbano IV. E ali, com o Papa Urbano IV, lá na Bélgica, se celebrou pela primeira vez a festa de Corpus Christi. Para quê? Para que todos nós pudéssemos olhar para a hóstia consagrada, levá-la por nossas ruas, agradecer o amor de Cristo por nós, que quis se dar a nós no sacramento da Eucaristia, fortalecer a nossa fé e dizer a Jesus: nós cremos em vossa presença, Jesus. Ajudai-nos, alimentai-nos, fortalecei-nos com o vosso corpo e o vosso sangue, não é? Agora, o sacramento da Eucaristia faz parte dos sacramentos da iniciação cristã. Vocês sabem disso. Os sacramentos são sete. Sete os sinais da presença de Jesus agindo em nossa vida. Os sacramentos da iniciação cristã, que são o batismo, a crisma e a Eucaristia. Não é? No batismo nascemos para a vida cristã, entramos na igreja, na crisma somos ungidos para a missão e na Eucaristia somos alimentados pelo corpo de Cristo para enfrentarmos todas as dificuldades com força e coragem que vem do próprio Jesus. Depois nós temos os outros sacramentos da cura, que é o sacramento da penitência, não é? E o sacramento da unção dos enfermos. A penitência cura as feridas de nossa alma e o sacramento da unção dos enfermos cura as feridas do nosso corpo. E a gente leva a unção dos enfermos para os nossos doentes. Enfim, temos o sacramento do serviço, que é a ordem em que o Espírito Santo unge, a igreja unge aqueles que vão fazer a Eucaristia, que vão servir o povo de Deus como pastores, sacerdotes e mestres. E o matrimônio, que é um serviço ao amor, à família, um serviço à vida. Voltando, então, à Eucaristia, é um sacramento maravilhoso, é um sacramento maravilhoso e que foi preparado, olha só, o sacramento da Eucaristia foi preparado no Antigo Testamento com um símbolo bonito, simbolicamente, com um pãozinho que caía do céu, lá no deserto, o povo de Deus a caminho com fome, não é? Então, Deus fazia toda manhã cair do céu uma espécie de um pãozinho em que as mães de família, os chefes de família recolhiam e aquilo sustentava a fome dele. Era chamado o maná. Depois temos toda a história da salvação e chegou o momento de Jesus vir até nós. Nossa, gente, que coisa bonita. Jesus veio até nós, pregou o Evangelho e fez o seu gesto supremo de amor, morrendo na cruz. Mas antes de morrer na cruz, Jesus
se reuniu com os apóstolos, e já já nós vamos ver como é que aconteceu isso, não é? Abrindo os Santos Evangelhos, vou dar um conselho para vocês. Leiam o capítulo 6 do Evangelho de São João. Sabe como é chamado este capítulo de São João? O discurso do pão da vida. É tão bonito, é tão bonito. Por quê? No capítulo 6 de São João, Jesus faz uma multiplicação milagrosa dos pães. No dia seguinte, depois de terem comido a saciedade, e até sobrou, Jesus multiplicou poucos pães e alguns peixes, e todo mundo comeu, era mais de 5 mil pessoas. As pessoas correram atrás de Jesus, não para ouvi-lo, mas para comer. E aí Jesus simplesmente disse assim: parem com isso, procurem aquele pão que pode saciar completamente a vida de vocês. Não é? E eles disseram: ô Senhor, dai-nos deste pão. E Jesus insistindo: vocês, os nossos pais, comeram maná lá no deserto e morreram. Mas esse pão que eu vou dar a vocês, esse vai matar a fome de vocês para sempre. Olha só. E aquelas pessoas, então, admiradas, sem entender muito, disseram: ô Senhor, dai-nos deste pão, dai-nos deste pão. E Jesus disse: olha só, eu sou o pão da vida. Eu sou o pão da vida. E mais à frente ele vai dizer mais claro ainda: minha carne é verdadeira comida e meu sangue verdadeira bebida. Nossa, o pessoal não conseguiu entender aquilo. Ficou preocupado, Jesus insistindo que ele era verdadeira, que ele era o pão da vida, que quem comesse daquele pão viveria eternamente. E muitos discípulos, continua lá no capítulo 6, acharam que Jesus estava meio louco. E foi embora, e deixou o grupo. Pode uma coisa dessa? Deixaram Jesus. Aí Jesus olhou para os seus apóstolos e disse assim: vocês também não querem ir? Porque Jesus não mudou a conversa dele. Jesus não disse assim: não, esperem aí, espera aí. Eu estou falando simbolicamente. Não, Jesus disse: minha carne é verdadeira comida, meu sangue é verdadeira bebida. Jesus não disse: minha carne é simbolicamente, né, esse pão, mas depois ele vai dizer, eu, não, não. E aí São Pedro disse assim: ah, não, senhor, o senhor deve estar certo, eu não entendo muito ainda não, mas só vós tendes palavra de vida eterna. Ah, esse capítulo 6 de São João precisa mesmo ser refletido por todos nós. Peguem lá, aproveite esse tempo de pandemia, pegue a sua Bíblia, veja lá o capítulo 6 e leia o capítulo inteirinho. Vocês terão uma catequese sobre a Eucaristia. Mas aí então chegou o momento em que Jesus iria se entregar a nós. E antes de morrer na cruz, ele se reuniu com seus discípulos para celebrar a última ceia. E é aí que ele vai se dar a nós, porque durante a ceia ele pega o pão, dá graças a Deus e depois distribui aos discípulos, dizendo: tomai e comei, isto é o meu corpo, tomai e bebei, este é o cálice do meu sangue. Que coisa bonita, não é? E ali, naquela última ceia,
Jesus se deu em comunhão, foi a primeira comunhão dos apóstolos. E desde lá até aqui, todos nós, em cada missa que celebramos, nós recordamos esta ceia do Senhor e este dom maravilhoso que Jesus faz a nós, do seu corpo e do seu sangue, no Santíssimo Sacramento. Eu não sei se a Patrícia já tem aí alguém que está participando. Oi, Patrícia! Oi, Padre Ciro, tem um monte de gente aqui mandando bom dia para o senhor. Eu estava aqui Sim. conversando com a Kátia aqui, no off, e a Kátia, a gente ficou lembrando da catequese da gente quando a gente era criança, Não é? sentada e Que beleza. ouvindo tudo isso que o senhor disse para a gente, nos ensinando, né? Muita coisa a gente esquece durante o caminho, né, Padre Ciro? É verdade, mas cada vez que a gente participa da missa, Jesus está se fazendo presente no nosso meio, não é, Patrícia? E É cada vez que verdade, a gente Padre Ciro. tem isso. Então, deixa eu continuar aqui, tá bom? Tá bom, ó, só vou mandar um abraço aqui, Padre Ciro, para Fátima Cardoso que chegou. Bom Sei. dia, André. A Andréia Franca também chegou. A Leila falou: pode, firme e forte aí, Padre Ciro. Ela está com a gente também. O Alex Siqueira. Alex, agora que eu reconheci, é uma família muito querida da Renata, é o Alex, a Renata e o Rafael, o filhinho deles, Padre Cido, tá sempre com a gente também. A Jacinta Dias também, bom dia. E a Anice também, Anice Silva, bom dia, Anice. Todo mundo aqui bebendo da sabedoria do Padre Cido, né, Padre Cido? É isso aí, querido. Obrigado, meus amigos. Estamos juntos, estamos juntos. E eu vou dizer Perdão. agora a você, Tamo eu vou. juntos. Estamos juntos. Eu vou lembrar a vocês que essa certeza da presença de Jesus no pão e no vinho consagrado, já no início da igreja, já era muito forte essa certeza da presença de Jesus. Uma coisa que vocês talvez nunca tenham pensado, vocês se lembram do episódio dos discípulos de Emaús? Que eles estavam voltando de Jerusalém, aqueles dois, desanimados. Oh, entramos numa canoa furada, seguimos Jesus e ele morreu daquele jeito. Aí, de repente, Jesus começou a caminhar com eles e a instruí-los e a anunciar para eles o Evangelho, explicando a sua missão. E quando chegou na cidadezinha de Emaús, já era tarde, os dois discípulos disseram: Ô Senhor, já é tão tarde, a noite já vem. Vamos fazer o seguinte: fica conosco esta noite. E Jesus entrou na casa deles. Vocês lembram, não é? Quando eles se sentaram, foram cear, Jesus pegou o pão, deu graças. É aquilo que a gente faz na missa, não? O que Jesus fez na última ceia. Pegou o pão, deu graças, partiu e os olhos deles se abriram. Eles reconheceram Jesus no partir o pão. Ah, isso é maravilhoso. E os primeiros cristãos viviam unidos na oração. Primeiro, tinham tudo em comum, viviam unidos na oração. Os pagãos olhavam para eles e diziam: Vejam como eles se amam. E eles viviam unidos na fração do pão, ou seja, no partir o pão. Eles celebravam a Eucaristia. Quando eles partiam o pão, eles reconheciam a presença de Jesus no meio dele. E ao longo da história da humanidade, cada vez que nós nos reunimos em nossas igrejas, participando com nossos párocos. Que coisa mais linda, não é? Participando com os nossos padres, a gente reconhece e garante a presença de Jesus quando partimos o pão na Santa Missa.
Isso é lindo, isso é maravilhoso. E agora, então, meus irmãos, tem uma coisa bonita também que nós precisamos dizer. Quando Jesus disse, presta atenção, quando Jesus disse, fazei isto em memória de mim, sabe o que que Jesus estava fazendo? Além de instituir a Eucaristia, logo depois, ele instituiu o sacerdócio cristão, o sacerdote. Porque não há Eucaristia sem padre. Isso também é maravilhoso. Em cada celebração, os padres, os bispos estão ali reunidos e eles são para aquele povo amado, para o seu povo amado, para o seu rebanho. Eles são pastores, eles são mestres e são sacerdotes, tornando presente Jesus no pão sobre o altar. Quando eles pronunciam as palavras de Jesus na última ceia, acontece um milagre que nossos olhos não conseguem ver e a gente consegue ver apenas com os olhos do coração. Um pedaço de pão, um gole de vinho se tornam o pão, se tornam o corpo e o sangue de Jesus Cristo. Isso é maravilhoso, não é? E pode ser o padre mais humilde. Vou dizer uma coisa aqui para vocês. O mundo tem pregadores cristãos, católicos, pregadores cristãos de outras religiões cristãs, que falam com unção. Mas um simples padre, às vezes até com dificuldade de falar em público, quando ele repete: tomai e comei, isto é meu corpo, tomai e bebei, este é o cálice do meu sangue. Aquele pão deixa de ser pão, é o corpo de Cristo. O vinho deixa de ser vinho, é o sangue de Cristo. De forma que em cada celebração da missa acontece um milagre. O milagre da transubstanciação. O pão não é mais pão, é o corpo de Cristo. O vinho não é mais vinho, é o sangue, precioso sangue de Jesus. Isso é muito lindo, gente. Isso é muito bom. Graças a Deus que a gente não inventou este sacramento. Nós não inventamos este sacramento. Simplesmente nós lemos este sacramento no altar. E que me perdoem os irmãos evangélicos. Alguns deles fazem uma recordação da ceia de Cristo, da ceia do Senhor. Eles tomam um pouco de vinho, eles comem um pedacinho de pão, mas não é a Eucaristia. Não é. A Eucaristia para nós é presença real de Jesus. Porque Jesus não disse: isso é símbolo do meu corpo, isso é símbolo do meu sangue, isto é o meu corpo, este é o cálice do meu sangue. Está vendo só, meus irmãos? E para nós, cristãos católicos, a Eucaristia é ao mesmo tempo, veja lá, alimento e remédio. Alimento porque caminhar nos caminhos de Deus é uma luta. Lutamos contra o mal, lutamos contra o pecado, enfrentamos dificuldades e desafios para anunciar a nossa fé, precisamos ser fortes na fé, precisamos do corpo e do sangue de Cristo Jesus. Ele é alimento que sustenta, que fortalece. Santo Agostinho tem até uma frase muito bonita, que me enche o coração só de repeti-la. Santo Agostinho diz assim: olha, meus irmãos,
As comidas que a gente come em nossa casa, no almoço, na janta, se transformam em nós. Ficamos fortes, com sangue, com músculo, crescemos, nos fortalecemos. Mas o alimento do corpo de Cristo nos transforma nele, em no próprio Cristo. Quanto mais a gente comunga, quanto mais piedade a gente tem para receber o corpo, mais a gente vai se transformando em Cristo, naquilo que a gente recebeu. A comunhão pode transformar a nossa vida. Mas a Eucaristia também é remédio, claro, remédio. Por quê? Somos feridos pelo pecado, somos fracos na fé, somos anêmicos na nossa fé, enfraquecemos fácil, desviamos dos caminhos, o pecado machuca, fere a nossa alma, não é mesmo? A Eucaristia, então, é também para nós remédio, remédio. Por isso que nós cristãos temos que amar a Santa Missa. Temos que experimentar, criar o gosto de ir à missa. Uma vez, um grupo de jovens disse para mim, e os jovens gostam de fazer isso, né? Ah, Padre Cido, é sempre a mesma coisa, é sempre a mesma. Veio com essa conversa. Eu disse assim, mas que bobagem é essa? Vocês sempre fazem a mesma coisa? Vocês frequentam a mesma escola, encontram com as mesmas pessoas em casa, sempre se encontram com os mesmos amigos, não é? Vestem as mesmas roupas, frequentam os mesmos bailes e não e acha que a Eucaristia é a mesma coisa? Não é, não. É o nosso encontro de família. De família, onde o Pai nos fala, onde Jesus nos alimenta, onde o Espírito Santo nos une para a missão. Jesus é remédio mesmo para a nossa vida. Oi, Patrícia, você está aí? Patrícia? Oi, Padre Cida, eu tô sim, tô aqui. E o povo está nos ouvindo, Patrícia? Tá, Padre Cida, tem muita gente dizendo que tá com saudade do senhor aqui. A Maria Macedo mandou aqui dizendo: eu estou com muita saudade do senhor, Deus o abençoe sempre. Que É, bom, também a Sirlene falou assim: linda catequese para esse dia de hoje, que Deus abençoe o senhor, Padre Cida. não, mas é preciso, não é, Patrícia, para a gente ver a É. riqueza que nós temos. A gente Ver a esquece, riqueza. né, Padre Cida? Por exemplo, Patrícia, eu ia dizer isso agora e continuo dizendo. É o seguinte, quando nós vemos a celebração da ceia dos nossos irmãos evangélicos, a gente vê que falta essa certeza da presença de Jesus. E para nós cristãos, essa presença é tão séria. Jesus, verdadeiro Deus, verdadeiro homem, se torna tão presente que os vasos sagrados de nossas igrejas são todos de ouro, porque contém o corpo e o sangue de Cristo. Não é E a bonito gente está isso? sentindo. É lindo, Padre Cida, e a gente está sentindo tanta falta disso, né? Nesse tempo de pandemia, a gente não consegue ir à missa e receber esse alimento, né? Isso que nos sustenta a nossa vida, que sustenta a Verdade. nossa vida. Mas a gente está aprendendo também. Eu acho que o povo vai dar mais valor agora, não vai, Padre Cida? Tem que dar. Por quê? Agora que a gente sente falta. Às vezes a Eucaristia para nós cristãos é que nem o ar que a gente respira. Quando ele está aí, a gente nem dá valor, né? A gente vai É. vivendo, respirando, mas quando falta o ar, a gente fica terrível, né? Haja vista essa É. questão de aspiradores por aí, respiradores em nossos hospitais. É Jesus na verdade, parece.
se falta para nós, vai ficar muito difícil. Eu Tá espero muito. que essa pandemia, viu, Patrícia, crie em nós um gosto muito bom, maior ainda para pela Eucaristia, um respeito profundo, um amor profundo pela Eucaristia. E Eu aqui vai acredito. um recado para o nosso povo em geral. Não devemos trocar a Eucaristia por nada deste mundo. Não devemos, não é? E eu vou continuar aqui lembrando a vocês uma outra coisa, não é? Vou contar uma história muito simpática que me aconteceu lá no interior de Minas, Patrícia. Ai, que bom, que bom. A gente gosta de história. Eu estava almoçando numa fazenda com o vigário da cidade. Aí o dono da fazenda disse: "Oh, mas essa coisa de missa na televisão é muito bom, porque agora a gente não precisa sair de casa, a gente vê a missa pela televisão e pronto. E tá tudo certo, né, Padre Mário?" Padre Mário ficou sério, ficou pensando. De repente ele disse assim: "Vamos fazer o seguinte. Eu vou fazer uma feijoada na minha casa completa. Mas você não precisa ir, não, que eu te mando o vídeo." O homem Não, falou: não dá, "Aqui não né? dá, pois é. A missa na televisão tem sido uma bênção para nós nesse tempo de pandemia. E para os idosos, em tempos comuns, Sim. na normalidade, para os idosos, para os doentinhos. Mas nós não podemos trocar a presença, né? A participação presencial em nossas igrejas, porque ali, em torno do altar, é que nós somos a Igreja de Jesus. Tá vendo, gente? Então, por É enquanto, verdade, é juntos, né? eu estou participando das missas pela televisão, porque sou do grupo de risco. Mas vejam Tem que se vocês, cuidar, tem que se cuidar. tem que cuidar, se cuidem. Agora, meus irmãos, minhas irmãs, que nossas igrejas se encham, se fiquem repletas do povo de Deus, a família toda presente. E eu até gosto de dizer uma coisa muito interessante, que é o seguinte: olha, se existe uma coisa que não me atrapalha na missa, é barulho de criança. Importância. Porque se as Correndo para crianças. todo lado. Porque se as crianças estão ali, elas não estão sozinhas, estão com suas famílias. E aqueles pais, junto com seus filhinhos, ali em volta do altar, estão catequizando os seus filhos. Sempre foi Isso. assim no passado. As nossas famílias cristãs, o Papa Pio X é que permitiu a comunhão das crianças, não é? Porque ele achava: se a criança já sabe o que está recebendo, então ela pode comungar, tá certo? Então, uma menininha chegou para o Papa Pio X e disse: "Papa, eu não posso comungar." E o Papa perguntou para ela: "Quem que você recebe na comunhão?" "Jesus." "Ah, então pode comungar." Tá vendo? E os pais que vão à missa estão criando um elo de seus filhos com Jesus. E a primeira comunhão tem que continuar sendo muito bem preparada em nossas comunidades, né? Vai aí cuidando, Patrícia. Nós temos pouco tempo, meu Deus. Tá Como é cinco que é? minutos. Oh, meu Deus. Mas então, Ó. eu quero ir concluindo aqui, mas eu queria dizer então para todos vocês agora, meus amigos, meus irmãos, que a Eucaristia faz a igreja. Nós somos igreja. É o melhor momento em que a gente pode dizer que somos igreja, é quando nós estamos em torno do altar,
escutando a palavra de Deus e tornando presente e comungando e nos alimentando do corpo e do sangue de Jesus. Em todas as nossas comunidades têm obrigação, por menor que seja a nossa comunidade, de ser uma comunidade eucarística, de ser uma comunidade fraterna, missionária, mas uma comunidade eucarística, que parte juntos o pão que é Jesus. Isso vale para as nossas comunidades cristãs, nossas paróquias. Isso vale para os nossos movimentos. Como é possível que um movimento, mesmo apostólico, não se sustente com a Eucaristia? Vale para as nossas comunidades eclesiais de base, que se definem assim. São comunidades porque partem juntos o pão que é Jesus. Não é? Movimentos, momentos, associações, todas devem ser comunidades eucarísticas, gente que alimenta, se alimenta do Cristo, que sai transformado nele para transformar esse mundo. Sejamos comunidades realmente eucarísticas, tá certo, gente? E em todas as nossas igrejas, Jesus Eucarístico é conservado no sacrário. Para quê? Para que ele alimente os doentes. Os ministros da Eucaristia estão lá para isso. Não é para aparecer diante da comunidade como se fossem os tais. Os ministros da Eucaristia existem em nossas comunidades para levar Jesus Eucarístico para os doentes e para ajudar na partilha do pão de Jesus, quando a comunidade é muito grande e eles ajudam, eles são ministros extraordinários da Eucaristia. Meus queridos ministros da Eucaristia, muito respeito, muito amor por Jesus na Eucaristia. Eu fico tão triste quando fico sabendo que às vezes a gente coloca Jesus em qualquer porta-luva de carro, leva Jesus como se fosse alguma coisa. Como é que nós vamos explicar? Muitas vezes as pessoas chegam para a gente e dizem assim: Padre, eu posso receber a hóstia? Nós temos que aprender a dizer: Padre, eu posso receber Jesus na comunhão? Essa é a melhor forma da gente dizer: Padre, eu posso receber Jesus na comunhão. Que os nossos sacrários sejam locais muito visitados por nós. Está triste, angustiado, uma graça a pedir, sentindo só? Fique ali. Faça que nem aquele camponês dos tempos do Santo Cura d'Ars. Santo Cura d'Ars costumava ver um caboclo toda manhãzinha, bem cedinho, deixar a sua enxada, sua foice na porta da igreja e entrar lá dentro da igreja e ficar diante do sacrário sem ter muito o que falar. Então, um dia o santo chegou para aquele camponês e disse: Meu irmão, o que que você vem aqui todo dia e fica ali e não faz nada? E ele disse: Ah, seu vigário, eu não sei falar palavras bonitas, eu não sei dizer nada, eu não sei rezar bem, mas eu gosto de vir aqui. Eu olho para Jesus e Jesus olha para mim. Não é bonito isso, meus irmãos? Isso é maravilhoso. É Patrícia? lindo. Padre Cido, só que tem gente perguntando de que paróquia o senhor é. Fala aí pro povo que o senhor é da Casa Verde, Padre Cido. Eu sou o pároco da paróquia Nossa Senhora das Dores da Casa Verde, não é? Do setor Casa Verde, região Santana. E também sou aí da Rádio 9 de Julho, só que eu agora estou aqui no exílio, esperando voltar. Foi tão bom, parece que terminou, Oi, né?
Tá terminando. Deixa eu só ler aqui, Padre Cido. A Mércia falou que foi muito didática e tranquila essa aula com o Padre Cido. Que bom. A Benedita disse que não vai ter carreata, mas ela colocou um tecido na sacada da casa dela para representar a fé. Sei. Também tem a Sandrelma. Padre, o senhor é muito alegre, abençoado, e ainda com a Patrícia linda. Obrigado! Vou ficar com ciúme, lindo também sou eu. Você é lindo, Padre Cido. Tá Saudade mesmo. A gente tem que bom. fazer uma live com o senhor cantando a sua moda Não, de viola. já tem muito tempo. Olha, gente, eu queria terminar com uma oração. Dá tempo, Patrícia? Vamos, rapidinho, Padre Cido, que daqui a pouco começa a missa do Dom Odilo. Vamos lá. O Senhor esteja convosco, Ele Ele está no está meio de no nós. meio de nós. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos a graça de venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Queridos irmãos, queridas irmãs, ouvintes da Rádio 9 de Julho, meus irmãos da Paróquia Nossa Senhora das Dores, abençoe-nos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fiquem com Amém. Deus. Um abraço para todos. Amém. Tchau, Padre Cido. Tchau, Tchau, pessoal. tchau, tchau. Daqui a alguns minutinhos tem a missa com Dom Odilo pela Rádio 9 de Julho, a M1600. Também aqui no Facebook da Rádio 9 de Julho, diretamente da Catedral da Sé, tá bom? 11 horas, voltem aqui para a Rádio 9 de Julho, para o Facebook da Rádio e também para a Rádio para participar da missa, tá certo, Padre Cido? Beleza, graças e louvores se deem a todo momento ao Ao Santíssimo Santíssimo e e Diviníssimo Diviníssimo Sacramento. Sacramento. Amém. Amém. Tchau, gente. Até mais. Obrigado pela companhia. Tchau, Padre Cido.